Estou aprendendo. Zinhão. Então, aqui é um lugar maravilhoso onde você pode jogar e você tem que pagar dos 50, quer dizer, 500 ou 2.000, mas eu não sei quanto dinheiro, mas 700 é alguma coisa, 400, eu acho que é assim. Então, bora. Se vocês que... Sai daqui. Aqui, ó. Mini Blocks. Se você tiver computador, pesquise Mini Blocks. Eita. Não precisa. Ah, não dá. Tchau.